Então aqui nós vamos iniciar o processo de como fazer a limpeza e higienização do ar-condicionado modelo split, tá certo? Vamos desmontar o aparelho, né? Uma parafusadeira, uma Phillips de mão, você já consegue fazer o desmonte dele para ter total acesso na limpeza aqui. Ela pega bastante poeira, né? A carenagem, né? Que é para ter acesso à bandeja do ar-condicionado, onde junta lodo. A gente tirou a vane, né? Que é o direcionador de ar, a carenagem e os filtros, tá? Nós vamos começar a montar o equipamento, a lona ultra rápida. Então aqui tem um suporte que é encaixado na lateral do ar. Nesse caso, esse suporte é para máquinas de 9.000 e 12.000 BTUs, tá? Mas tem também a lona coletora, que vai de 18 a 30.000 BTUs. Daí ela é maior, mas é o mesmo funcionamento. Aqui você encaixa na lateral do ar-condicionado e aqui você vai ter uma regulagem para ela ficar bem firme, ó. Então eu vejo o tamanho desse modelo de ar e regulo aqui, ó. Tá vendo? Encaixou? Show! Em seguida vem a lona. Aí no caso temos a lona, né? Que ela tem um velcro. Você vai colocar ela aqui na lateral do ar-condicionado e vem encaixando embaixo do aparelho. Aqui, ó. Se precisar dar uma levantadinha no ar, você levanta e encaixa embaixo do aparelho, atrás, tá? Estando bem encaixada, não vai escorrer água na parede do cliente, não vai fazer lambança nenhuma. Se encaixou bem, ficou bem firme aqui, ó. Tá posicionada a lona, pega aí a mangueira, né? Com engate rápido e pluga aqui. Essa mangueira vai no balde. Aqui no caso então, esse balde vai coletar toda a sujeira que vai sair do ar-condicionado. Então, aqui temos a fonte, tá? Bivolt, simples de usar. Você engata aqui na super lavadora. Aí aqui na lateral tem o botão de liga e desliga, tá? Vamos ligar ela. Olha lá, vai funcionando. Vou dar uma pressão nela, né? Ela tá captando a água, pegando a pressão na linha. Olha lá. Isso aqui na hora do ar-condicionado ali lavando, joga toda a sujeira. Que eu desencaixei a bandeja, né? O ar-condicionado ele soa, é aquela água que pinga lá pra fora, ela cai aqui nessa bandeja. Ó a sujeira aqui, ó. Vai criando bolores, ó. Tá vendo? E fica mau cheiro no aparelho. Então tudo isso aqui vai ser lavado com a lavadora. Nesse momento, agora, ó. Vê? Olha lá, a hora que você bate, a pressão é tanta que já vai jogando a sujeira pra fora, ó. E toda essa água suja, a lona vai captar e vai mandar lá pro balde lá embaixo. Aqui eu tô tirando a parte mais grossa, né? Aqui, ó, se você vir perto aqui, ó, isso aqui é tudo fungo, ácaros, e eles vão criando colônias aqui. Só ter cuidado aqui para não bater água aqui, tá? Que aqui é a placa do aparelho, então pode queimar. No meio do caminho já vai aplicando bactericida para higiene, tão feia de sujeira, né? O legal também, a opção, é opcional, é um pincelzinho, você vem passando, né? Ele vai pegando bem nas frestinhas aqui do radiador. Agora é o momento do enxágue. Ó, aqui eu tô secando já, né? Olha, ficou limpinha, parece nova a máquina, ó. A sujeira vai tudo embora, independente de se ela tiver muito suja ou não, vai ficar limpa, entendeu? Ela vai ficar zero. Após finalizar a lavagem, facilmente você vem, tira a lona, a bolsa coletora, né? Quando finalizar a limpeza, por último a gente vem aplicando bactericida no radiador, né? Na serpentina ou o que você preferir chamar. Máquina limpa, higienizada. Melhor jeito de limpar ar-condicionado é esse aqui. Pra gente dar uma limpeza dessa antigamente, quando não existia esse equipamento, eu tinha que remover o ar-condicionado. Então eu tinha que ir lá, recolher o gás, desinstalar, lavar o evaporador no chão, deixar limpinho e voltar a instalar de novo. Meu, agora com a lavadora é jogo rápido. Você vem, você faz toda essa limpeza com menos trabalho, entendeu? Estou com a super lavadora de 16 litros, 2 em 1, tá? Que é a de carrinho e das costas. Nesse caso eu vou usar ela nas costas, tá? Então eu posso pegar ela aqui, ó, é a bateria, e ligo ela. Como eu havia comentado no início sobre as bolsas coletoras, essa aqui é um modelo de 18, 24 e 30.000 BTUs, tá? Nesse caso o aparelho é de 18.000, então vamos usar essa bolsa coletora.
Mesmo esquema, tá? Tem o velcro, grudou de um lado, encaixa bem ela por baixo. Aí, ó, bem encaixado, posicionada. Aqui o procedimento é o mesmo, a diferença é que eu tô com ela nas costas. Ela tem a pressão de 120 PSI. Nesse caso aqui eu tô usando ela no modo de bateria, tá? Então eu não precisei ligar na tomada, mas se precisar, vem a fonte junto e você pode plugar ela na tomada. Ela é bivolt, tá bom? Então não precisa se preocupar com a voltagem. E o bacana também é que o reservatório tá aqui, a água tá toda aqui, ó. Tem capacidade até de 16 litros. Aí esse é o resultado pós-limpeza do ar-condicionado, né? Ó a água que sai. A sujeira, isso aqui é fungo, bactéria, ácaros. Às vezes a pessoa reclama, né, que o ar-condicionado faz mal, dói a garganta, coça o nariz, mas são as impurezas que estão dentro dele. É isso. Recomendo sempre os produtos da Superagri. O pessoal dá toda a assistência necessária. Você comprou o equipamento, eles vão fazer a venda, vão te dar pós-venda, precisar de garantia, pode contar com o pessoal. É por isso que eu estou sempre contando com eles também, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.